Eu costumo dizer que alguém como eu, que vem de uma família pobre, que venho da periferia de Rio Branco, que venho da escola pública, só foi possível concluir um curso superior porque havia disponível uma universidade pública, gratuita e de qualidade. Fui o primeiro da minha família a conseguir fazer um curso superior, numa época em que tudo era muito mais difícil. Vários amigos, vários colegas de infância, eu os encontrei já como estagiário de direito num presídio. Outros morreram ao longo dessa trajetória, seja por conta do vício nas drogas, seja no confronto com a polícia. Se não tivesse essa janela de oportunidades da educação, essa oportunidade de estudar, talvez pudesse ter seguido um caminho diferente ou ficado ao longo do caminho, como vários dos meus amigos de infância.